Olá, meus cupcakes, tudo bem com vocês? Bom, hoje eu vim falar de uma coisa para vocês me seguirem no amino de Undertale. Ó, eu tô assim. E aí vocês me procuram lá. E eu tenho também um blog, que eu não sei onde tá agora. Eu tenho um blog que vocês podem me seguir, tá? Hashtag Undertale. Então, eu só vim falar isso sobre o... Opa! Ai, buguei aqui o negócio. Vocês me seguirem no Amino de Undertale. E se inscreve no canal se você não é inscrito. Deixa seu like, compartilhe com todos os seus amigos. Um beijo.